Alô, Aparecida do Rio Doce, grande prefeito Bodão, se prepare na festa do peão, grandiosa, preparado pelo Edi Carlos, essa dupla sensacional, Teodoro e Sampaio. Alô, amigos, Aparecida do Rio Doce, estaremos aí em junho, se Deus quiser, na grande festa, Teodoro e Sampaio e a banda Paixão Proibida, a gente se vê por lá. Aparecida do Rio Doce, nosso abraço, nosso carinho, abração do Sampaio.